Mas já sabe que eu amo você, que o meu maior medo é te perder. Então desculpa pelo meu pecado, mas agradeço. Um ano muito difícil pra você, a Joyce, em agradecimento a tudo que você fez por nós. E deixo a... Meu Deus, gente! O bebê, caralho! Te amo, amor! Só o Zé Povinho, hein? Tá bom!